isso aí, galera. Desci aqui na estação Dom Bosco, linha 11 Coral da CPTM. E vou agora em busca do nosso Parque Marisa. Bora lá. Beleza, galera. Já tô aqui no parque. Caminhada de uns 5, 10 minutos. É bem tranquila durante o dia. À noite eu acho que fica um pouco embaçado sozinho. A gente compra ingresso ali, ó, na bilheteria. Esse ano tá R$5 cada ou 10 por 40. Então agora bora curtir demais. Vamos ver o que vai dar. Na pira, resolvi começar de cara com kamikaze pra já virar de ponta cabeça, já ver o que que vai dar. E vamos que vamos. Valeu. Ai, caraca, agora vai. Já foi. Ai, caraca, vamos que vamos. Caralho, gente! Hora do Crazy Dance. Impossível não lembrar do Pestinha nesse brinquedo. Quem já viu o filme O Pestinha, lembra dessa cena inesquecível? Isso é coisa de bicha! Acelera, acelera! É muito legal aqui, cara, principalmente porque São Paulo perdeu o Play Center, que ficava do lado da Marginal, que era um mega parque. Então é muito bom ver que ainda existem parques assim no meio da cidade. E tudo bem que esse aqui é um parque que não tem as proporções do Play Center, mas tem muitas atrações, dá pra se divertir aqui uma tarde, com certeza. E o bom é que as músicas. Hora do disco. Acho que é um dos que é mais a cara desse parque aqui. Bora ver. Eu parei de gravar, tinha as amigas ali do Crazy Dance. Ai, mano, agora a gente vai cair. Viram as divas lá no Crazy? Outra queda! Galera,
aquelas duas divas que estavam no Crazy Dance vieram falar comigo e pegaram o nome do canal. Se vocês estiverem vendo o vídeo, comenta, que eu achei vocês incríveis. Entrando no trem fantasma! É isso aí, galera, Parque Marisa aqui em Itaquera, super aprovado, mais que recomendado. Vem passar uma tarde aqui com a galerinha, que geral vai curtir, adulto, criança, adolescente, todo mundo vai se encontrar por aqui, vai poder curtir de montão. Cola! É isso aí, galera, esse foi nosso rolê no Parque Marisa, aqui em Itaquera, um parque que já existe há mais de 30 anos. Tá lá no fundo, tá dando pra ver a roda gigante? É pertinho do metrô não, do trem, estação de trem Dom Bosco, linha Coral da CPTM, 5, 10 minutos andando. Eu acho que o trajeto é bem tranquilo, porém à noite não sei se fica tanto, então vamos que vamos. De volta à estação Dom Bosco, de 5 a 10 minutos de caminhada, são duas ou três quadras. Nesse trajeto tem McDonald's, Burger King, Subway, tudo pra lá, ó. Vale super a pena, programão pra toda a família, qualquer idade, quem gosta de parque merece conhecer. Primeiro porque é um parque de rua. Segundo, porque já tem mais de 30 anos, então é clássico, é um parque tradicional aqui de São Paulo. Terceiro, porque está na Zona Leste, então está longe do centro, afastado do centro de São Paulo. Quarto, porque tem preços populares. E quinto, porque, gente, parque é sempre muito bom. Então aqui, ó, estação Dom Bosco, Parque Marisa. Vem.